Bebê de os caras sozinhos no carro. Eu tô só. Minha, tem que ir lá amanhã só. É, também hoje tá de papel. Ah, eu colo. Só aqui de manhã, eu tô lá com um óbvio pesador aqui. Sete? Ah, só é 10h40. Ah, não, não foi, não foi. Não foi, não foi. Alguém me ligou. Não, não, não. Vou lá, não. Oh.
Thank you.